Você já deve ter notado isso por si mesmo. Quando a chuva cai, sua mente desacelera. Seus ombros relaxam, seus pensamentos param de correr. Isso não é só poesia, é biologia. O som da chuva realmente reduz seu cortisol, o principal hormônio do estresse no seu corpo. E a ciência explica exatamente por quê. Primeiro, a chuva é o que os pesquisadores chamam de ruído rosa. Diferente de sons repentinos, como uma buzina ou uma notificação, a chuva é constante, previsível e não ameaçadora. Seu cérebro reconhece esse padrão como seguro, então para de procurar perigo e desliga o sistema de alarme. Segundo, o ritmo da chuva imita sua frequência cardíaca em repouso, por volta de 60 batimentos por minuto. Isso guia suavemente seu sistema nervoso para o modo descanso e digestão, ativando seu nervo vago e reduzindo seu cortisol em poucos minutos. Terceiro, a evolução nos programou para nos sentirmos seguros na chuva. Para nossos ancestrais, a chuva significava que era preciso abrigo, mas também que os predadores estavam menos ativos. Por isso, esse som se tornou um sinal de descanso, não de ameaça. É por isso que você não apenas gosta do som da chuva, seu corpo confia nele. Então, da próxima vez que se sentir sobrecarregado, não lute contra isso. Só aperte play na chuva. Deixe sua biologia fazer o resto. Você não é preguiçoso por precisar de calma. Você é humano e seu sistema nervoso já sabe como voltar à paz. Só precisava do som certo para lembrar.